Olá pessoal, para você que não conhece a palmeira, então essa aqui é a palmeira Fênix das Canárias. Palmeira Fênix das Canárias, tá ok? Ou tamareira, uns conhecem tamareira, mas ela é a Fênix das Canárias. Muito bonita essa palmeira, muito linda. Foram plantadas aqui diversas palmeiras, mas não foi o espaçamento dela, são muito juntos. Que seria no caso plantar a cada 5 metros uma da outra, porque é o tronco daquela. Dá pra você ver o tronco daquela ali como que tá. Tá? O tronco daquela tá muito grosso, e tem essa daqui, que já tem então, vai engrossar essa aqui. Então foi plantada muito, muito junta essa palmeiras aqui. Essa aqui também tá muito bonita. Essa aqui, ó. Essa aqui é a mesma palmeira, Fênix das Canárias. Essa aqui também. Então foi plantado. Foi plantado uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Desnecessário, né? Lógico, desnecessário. Ser plantado tanta palmeira em um só lugar. Mas tudo bem. Então tá aí. Para você também que não conhece, essa é a palmeira Fênix das Canárias. Espero que você tenha gostado. É uma planta que ela se multiplica por semente. E é uma palmeira que ela não tem torcer, ok? Então, um forte abraço, fique com Deus, dá um like e se inscreve no canal.